Olá, bom dia, tudo bem? Hoje nós vamos conhecer uma cachoeira chamada Joelão. Fica na área rural aqui de Paraty, que poucos conhecem, chamado Chapéu do Sol. Nem eu conheço também essa cachoeira, mas hoje nós estamos indo lá para conhecer e vamos mostrar para vocês o trajeto e a cachoeira quando chegarmos lá. Então até daqui a pouco. Nós chegamos aqui na entrada do bairro Chapéu do Sol e preciso deixar aqui uma informação muito importante para vocês, principalmente você que virá de GPS, porque quando chega aqui o GPS manda continuar entrando e manda a gente entrar lá no Parque Mamucaba. E no Parque Mamucaba tem uma passarela onde você vai ter que deixar o seu veículo e atravessar a pé e seguir todo o trajeto a pé. Então, a dica é, logo após o posto da Polícia Rodoviária, à sua esquerda terá um posto de abastecimento. Aí você entra, então, aí ao lado, uma estradinha de chão, ao lado do posto de abastecimento, ok?
Galera, aqui é a parte da cachoeira, da parte do restaurante. Aqui tem um restaurante muito chique, com piscina, somente para cliente, somente para quem for consumir no restaurante. Nós vamos chegar lá para estar mostrando um pouquinho. Como tem bastante gente lá na borda da piscina, na piscina, então não vai dar para filmar muita coisa. Mas vamos lá. Olha, uma área bem legal, um espaço bem amplo. Tem até um campinho de futebol para bater uma pelada aqui, ó. Galera, ó, chegando aqui tem uma bifurcação, mas vocês vão entrar aqui à esquerda, como eu falei, mantendo sempre à esquerda. Ó a placa aqui, ó, que eu mencionei, ó, restaurante Pôr do Sol. Beleza? Então é só seguir em frente.